E a gente começa falando sobre casos de dengue na nossa região, né? São muitos casos preocupantes. E famílias que vivem em situação de vulnerabilidade têm ainda mais dificuldade para combater o mosquito Aedes aegypti. A Prefeitura de São João Batista está distribuindo repelentes para estas famílias. A Prefeitura de São João Batista, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, deu início à distribuição de loções repelentes de insetos para famílias em situação de vulnerabilidade social, além de pessoas com mais de 60 anos e gestantes. A ação faz parte das medidas adotadas para combater o avanço da dengue na cidade. Com a dengue representando uma preocupação crescente, a distribuição dos repelentes é uma medida preventiva crucial para proteger a população e evitar o aumento dos casos da doença. Segundo a Secretária Municipal de Saúde, Carla Isabel Dal Center, os tubos de repelente serão entregues pelos agentes comunitários de saúde nos próximos dias, contando com o apoio de outras secretarias municipais. A orientação é para que o produto seja aplicado conforme as instruções da embalagem, garantindo uma proteção eficaz contra picadas de mosquitos. Além da distribuição atual, na última semana, a Secretaria Municipal de Educação iniciou a entrega de repelentes para famílias com crianças e adolescentes matriculados na rede municipal de ensino. O município, que enfrenta uma situação de emergência e saúde devido à dengue, já registrou 94 casos positivos da doença somente esse ano. Estamos aqui no bairro Timbé para fazer distribuição de repelentes e fôder contra a dengue. Agradecemos a compreensão de todos os habitantes que está se envolvido nessa ação juntamente à saúde, não deixando água parada nos seus vasos, nas suas casas, tirando uns minutinhos para cuidar dos seus terrenos, né? E todo o secretariado está fazendo a sua parte, tanto a infraestrutura, defesa civil, saúde, educação, já foram distribuídos também os repelentes e contamos com toda a população para estar nessa luta contra a dengue juntamente com a saúde. Bom, é muito importante, né? Uma luta contra a dengue. E aí as famílias carentes recebem esses repelentes, como a gente viu na reportagem, porque faz toda a diferença. É um passinho de cada vez, uma coisa de cada vez, e isso realmente ajuda aí a gente combater o mosquito Aedes aegypti.